Na Fina Tricô, vocês vão encontrar roupas de inverno, né? Tricô do sul de Minas, jaquetas em couro, jaquetas bubojac, calçados de franca, roupa masculina, roupa feminina modinha. Então tem um mix bem variável, com preço muito bom. É mesmo? E aqui, condições facilitadas de pagamento? É, aqui nós aceitamos de tudo mesmo, cartão, dinheiro, Pix. Aqui quem manda é o cliente. Que bacana. Então, primeira vez de vocês aqui em Patos de Minas, como que estão as expectativas? Então, é a primeira vez nossa aqui, graças a Deus está dando um bom retorno. É, o pessoal tem bastante bom gosto, né, de Patos de Minas, então está sendo muito bom para a gente. Que bacana. Vocês estão aqui no estacionamento do Bahamas Mix, no supermercado aqui em Patos de Minas, aqui na Avenida JK, né? Bem fácil do pessoal encontrar. Vocês vão ficar aqui até que dia? Qual que é o horário de funcionamento? Então, nós já começamos desde sexta passada, dia 19, e vamos até domingo agora, dia 28. O horário de funcionamento durante a semana, das 14 às 22, sábado e domingo de 10 às 21 horas. Bacana. Aqui é até importante a gente ressaltar que é uma feira grande, né? São 29 expositores aqui atuando aqui dentro. Isso, nós temos 30 estandes aqui. Então são bastante variedade, bastante coisa boa, barata, preço bom mesmo. Venha nos visitar que vocês não vão se arrepender. E aproveitando que o pessoal vai encontrar presente pro Dia dos Pais aqui. Com certeza, dá para antecipar, deixar guardadinho em casa, porque, né, é uma data tão especial, né? E aqui nós temos bastante modelos para pais aqui.